Melhor trajeto partindo do Porto é seguir pela A4, direção Porto Amarante. Saída Penafiel Sul ao quilómetro 34. Está na Nacional 15, Rua do Porto, direção Penafiel até à Rotunda. Vira à direita, sentido Entre os Rios, pela Nacional 106, até à localidade de Torrão. Vira à direita, Nacional 108, e segue pela localidade até chegar a uma rotunda que dá acesso à nova ponte sobre o Rio Douro. Toma a direção de Castelo de Paiva, Nacional 224. Uma vez chegado a Castelo de Paiva, apanha a Nacional 225 até à localidade de Travanca, Ponte da Bateira e depois Ponte Espiunca. É um trajeto de 59 km, com 30 km de autoestrada, com uma portagem de 1,60 € e tem uma duração aproximada de 1 hora. Os rios são classificados de acordo com a sua dificuldade de um fácil acesso e sobrevivência duvidosa. A classificação depende da velocidade da água, do percurso e do volume de água do rio. Por isso, o mesmo rio pode apresentar classificações diferentes durante o seu trajeto ou época do ano. O rio Paiva é considerado o melhor rio em Portugal para a prática do rafting. Considerado em 2006 o rio com as águas mais limpas da Europa, reserva um contacto muito direto com a natureza e permite sentir a força das águas bravas, principalmente quando o seu caudal se apresenta elevado. Com um comprimento total de 111,5 km, com nascente na Serra de Leomil e foz no Rio Douro, neste percurso entre a Ponte Espiunca e a Ponte da Bateira, com uma distância de 5,37 milhas náuticas, aproximadamente 10 km. O rio apresentava uma classificação entre o nível 2 e 3. O acesso ao local da partida é relativamente fácil e não requer nenhuma viatura especial. Coordenadas da partida: latitude 40 graus, 59 minutos, 35 segundos norte; longitude 8 graus, 12 minutos, 47 segundos oeste. Coordenadas da chegada: latitude 41 graus, 2 minutos, 34 segundos norte; longitude 8 graus, 13 minutos, 51 segundos oeste. As atividades que se podem realizar nesta zona são o rafting, a canoagem, o hidrospeed, os saltos canoares e os saltos para a água. Estas atividades exigem alguma destreza física, resistência e coragem. A primeira viagem de barco em rápidos foi registada em 1869, quando John Wesley Powell organizou a primeira expedição do Rio Colorado nos Estados Unidos. Os aventureiros não tinham técnica para manobrar os barcos nos rápidos e tiveram problemas com viragens e choques de pedras. You close, it's you I love the most. You take my loneliness away. I saw you in my dreams. As competições de rafting foram criadas principalmente para testar e desenvolver as habilidades dos guias. Quem organiza os campeonatos no mundo é a Federação Internacional do Rafting, com sede na África do Sul. O equipamento de rafting é constituído por uma pagaia, um capacete,
um colete. Um fato. Um par de meias neoprene. E um calçado de ouro. O equipamento de monitor é constituído por um colete de cor diferente, com um apito, uma corda, onde fica na parte de trás do colete, um canivete, uma lanterna e strobe, óculos e tubo de mergulho, capacete, fato. Uma parte importante do equipamento é o bote. Este é dividido em setores e insuflado com um compressor. Caso um dos setores fure, os outros mantêm-se insuflados, permitindo que a tripulação chegue em segurança ao final do trajeto ou a uma das margens. Stop. No caso de saltos para a água, o tripulante deve segurar o colete na parte inferior, de modo a que este, quando em contacto com a água, não suba. O tripulante vai sentado nos bordos do bote. O bote tem no chão fitas onde são seguros os pés. A pagaia segura com uma mão na pega de cima e a outra no centro. Na fase inicial da remada, o braço que apoia a pega de cima deve ter um ângulo de 90 graus. A pá deve entrar toda na água e na perpendicular ao bote, tendo este maior proporção no movimento. No bote vai um ou mais instrutores. Um deles está na parte de trás do bote. A função dele, além de leme, é de dar instruções aos remadores.
Quando ele quer que o barco vá para a frente, grita: todos frente. Caso queira que o bote vá para a direita, grita: só esquerda. E assim sucessivamente. É importante que todos os tripulantes estejam sempre em alerta e confiem no instrutor para que tudo dê certo. Caso haja uma queda, o tripulante deve cair de costas, sem nunca largar a pagaia.